Senhor da glória, Senhor bendito, Jesus Cristo de Nazaré. Estamos, Senhor, mais uma vez e mais esta madrugada, ó Pai, rogando a Ti, clamando a Ti, suplicando a Ti a Tua misericórdia, a Tua compaixão. Pai, primeiramente, ó Deus amado, nós pedimos perdão. Pedimos perdão pelos nossos erros, pelos nossos pecados, as nossas faltas, as nossas falhas, as nossas iniquidades, transgressões, ó Pai, que temos cometido diante de Ti. Somos pecadores, sim, mas necessitamos do Teu perdão, necessitamos da Tua ajuda, do Teu auxílio, da Tua forte mão, ó Pai, para nos colocar em pé, para nos sustentar. Senhor amado, sem Ti nada conseguimos, sem Ti nada fazemos, sem Ti nada realizamos. Com base nisso, ó Pai, nós viemos Te agradecer, por até aqui o Senhor ter nos ajudado, com a Tua mão estendida, ó Pai, nos concedendo mais uma oportunidade, mais um dia de vida, mais um fôlego de vida, Pai. Nós Te agradecemos. Senhor amado, Pai querido, Pai eterno, Pai maravilhoso, mas estamos aqui, Senhor amado. Pai amado, para Te apresentar, ó Deus querido, as nossas causas, para apresentar diante de Ti, ó Pai, as nossas petições, para rogar a Ti, Senhor, para clamar a Ti e para apresentar ao Senhor aquilo, Senhor amado, que está afligindo esta pessoa agora. Pai querido, Pai eterno, Pai maravilhoso, Tu conheces, Tu sabes muito bem, ó Pai, o que cada uma destas pessoas está passando, mas o Senhor quer ouvir das nossas bocas. Tu queres, ó Pai, ouvir de cada um de nós. Nós estamos aqui, Senhor, crendo, confiando no Teu agir, confiando no Teu trabalhar. Então, Pai amado, vem agir agora, Pai, em prol dessa vida. Senhor amado, muda a situação. Senhor amado, nós clamamos a Ti nesta oportunidade, ó Pai. Muda, transforma, restaura, modifica, Pai querido, porque Tu tens poder para fazer, Tu tens poder para realizar. E nós estamos aqui pedindo, Pai, a Tua ajuda, pedindo, Pai, o Teu auxílio, Senhor. Ó Jesus Cristo maravilhoso, Pai eterno, Pai bondoso, olha agora, Pai, para esta pessoa. Pai querido, olha para ela, Pai, e atende a sua oração. Atende o seu clamor, ó Pai. Deus querido, Deus maravilhoso, nós rogamos a Ti. Nós clamamos a Ti, ó Pai, nesta oportunidade. Abençoa a família desta pessoa. Abençoa seus projetos, ó Deus. As metas, os objetivos que ela tem colocado diante de Ti. Pai querido, abençoa a sua saúde, ó Pai. A sua saúde física, a sua saúde emocional, a sua saúde financeira, Pai, abençoa. Pai querido, nós rogamos a Ti nessa oportunidade, em nome de Jesus de Nazaré. Nós clamamos a Ti, Pai, nós rogamos, suplicamos, em nome de Jesus de Nazaré, em nome de Jesus. Creia, acredite, confie no Senhor. Saiba que Deus tem o melhor para você. Saiba que Deus quer o melhor para você.